Olá, galerinha, estamos aqui no Campo Fião, dessa vez para fazer a cobertura do grande campeonato aqui, Municipal Sub-20. Jonas, fala um pouquinho desse grande jogo, uma goleada aí do time de vocês, Vila Minas Gerais. Fala um pouquinho aí do jogo e também do gol aí que você também fez durante a partida. Quero agradecer primeiramente a Deus, né, por essa oportunidade de a gente estar aqui fazendo esse campeonato, né. Parabenizar a toda a equipe. Jogou muito bem, né? Parabenizar os meus colegas aí que fizeram gols também. E pela honra e glória do Senhor, tive a oportunidade ali e deixei o meu. Isso aí, levantar a cabeça, continuar treinando, que o campeonato começou agora.